Sabia que era Flare Blitz. Puta que pariu, mané. Eu vou aguentar, eu vou aguentar. Eu vou aguentar essa porra. Porra nenhuma. Ah, que legal. Bom, eu ia ter que perder alguém. Não tenho Flash Fire. Rest in peace, Slowbro. Que bad. Eu achei que ele pudesse aguentar, mas não dá. É muito dano, mano. É muito dano. Eu sabia que não ia ser não efetivo, sabia que o Slowbro era o que tinha a maior defesa. Tá? Eu ia ter que perder alguém. Acabou sendo ele. Dai Alga. Quer dizer, tinha sido... Puta que pariu! Caralho! Eu não lembrava dessa porra! Ih, lelê! Olala! Olala! Me fodeu! Caralho, começou o desmonte da porra do time! Caralho, seu filho da puta, tu me dá outspeed? Caralho, bicho. Caralho. Já que são quatro batalhas em sequência. Eu já perdi dois Pokémon. Com a sorte que eu tô dando, tá foda. Da Armanitan, depois da Alga, o que que vai vir agora? Puta que pariu, só falar. Acho que ele só tem Dragon Rage. Eu ia continuar depois dessa Dragon Spiral tal, mas diante dos fatos, diante dos eventos, eu acho que eu não vou continuar não. Eu vou parar depois daqui. Pensar bem quem vai ser, quem serão os substitutos. Porra, o Drapo era bom pra cacete. Slowbro também, mas o Slowbro dava pra substituir. Ai ai. Kangler. Dá pra um sniper, cara. Porra. Faz uma diferença do caralho. Caralho, olha esse dano escroto, velho. Não me tira aqui assim. Ah, speed que tirou. Tá, tá bom. Ok.
Tá tenso isso aqui, mané. Ok. Lelê. Yeah.